Hey, I got something to say. I'm just so sick of hearing everyone complain. I know it's tough and I know there's pain, but hitting bottom is the only way to change. So I'll keep hustling, you keep struggling. Bitch, I'm humbling, keep mumbling. I'll keep doubling, you keep bluffing. You've got nothing, I'll keep hustling. I've seen a lot of people who don't know what thirst is. I've had a taste of evil and tried to cure the sickness, but I just keep my head down and focus on the facts. I'm setting down gravel while you just follow the path. I'll lead them into battle while you're just too scared to act. I'll leave the knife right in my back. So I'll keep hustling, you keep struggling. Bitch, I'm humbling, keep mumbling. I'll keep doubling, you keep bluffing. You've got nothing, I'll keep hustling. Oi gente, tudo bem com vocês? De todo o meu coração, espero que todos vocês estejam bem. Estamos iniciando mais um vlog pela graça, pela misericórdia e pela fidelidade de nosso Deus. Gente, já comecei meu dia com bastante serviço, como vocês perceberam. Eu tenho muita roupa para lavar hoje, mas muita mesmo. Porque eu sempre lavo, gente, um dia sim, um dia não. E esses dias eu acumulei um pouco, né? Uma porque eu fui trabalhar, outra porque não estava com muita disposição. Confesso para vocês que eu não estava muito bem, sabe? Não estava muito animada. E daí as roupas eu acabei deixando, né? Caprichei na casa, mas daí eu peguei e deixei as roupas também. Então, assim, ficou acho que uns 5 dias sem eu lavar roupa. Aqui eu já deixei separado, né? Tapete, roupa branca, outras roupas. As coloridas eu já coloquei ali para lavar. Então, ó, bastante roupa hoje para me lavar. E como o dia tá muito quente, elas vão secar muito rápido. Ainda bem, né, gente? Porque daí eu não tenho muito varal, não tenho muito espaço. Eu vou ter que daí, enquanto uma tá secando, a outra tá batendo. Daí quando uma terminar de bater, eu vou lá, retiro as outras, coloco no varal. É assim. E assim vai indo. Nem tomei café ainda. Aí eu vim colocar água no fogo agora que eu pedi pra ela.
E isso aí, gente, espero que vocês me acompanhem nesse dia. Mais um dia normal, uma rotina normal de uma família, de uma dona de casa. Olha que dia maravilhoso. Vocês estão vendo? Um dia lindo, perfeito que o Senhor preparou. E que Deus, né, no seu infinito amor, na sua infinita misericórdia, esteja comigo, esteja com você. E que nosso dia seja maravilhoso, né? Que a presença do Senhor reine em nossa vida, em nosso coração, arrancando de nós toda tristeza, todo desgosto, tudo que vier impedir você de receber a alegria do Senhor, seja caído por terra, né? Nesse dia, nessa noite, não sei a hora que você vai ver esse vlog, mas espero de coração, amigo e amiga, que você seja tocado mais uma vez pela misericórdia e pela presença do nosso Deus. Que a presença dele seja grande, grande em sua vida. Peço para vocês aí não se esquecer logo no começo, gente, de deixar um like para me ajudar, tá? Eu peço humildemente que vocês me ajudem aí com um like, comentando. Se você está chegando agora e ainda não se inscreveu, também te convido a vir se inscrever, a conhecer esse canal, a conhecer a nossa família. Compartilhe, gente, esse vlog aí com seus amigos, com suas amigas, compartilhe com sua família, com quem vocês quiserem. Isso estará me ajudando muito também. Ative o sininho de notificações e fique por dentro de tudo que eu postar aqui no canal, tá bom? Gente, tô fazendo aqui uma misturinha pra mim dar uma limpada lá no meu sofá. Ele tá precisando ser higienizado. Eu tô colocando aqui, gente, álcool. Coloquei também amaciante, daí eu coloquei desse mesmo que eu uso aqui em casa. Eu uso sempre desse, ó. Eu coloquei um pouco de álcool, daí agora eu vou pôr um pouquinho de vinagre e um pouco de água. suchend nach all dem, was du wirklich willst.
komm, ich zeig's dir. Lass alles liegen, lass alles stehen. Es wird Zeit, dass wir die Welt mal wiedersehen. Nimm deine Flügel, wir heben ab und leben einfach nur gemeinsam in den Tag. Ist echt mal schön, hier rauszugehen. O que tá acontecendo aqui? O que tá acontecendo aqui, meninas? A Evelyn chegou, a Evelyn hoje foi na parte da manhã na academia. Aí a princesa faz uma festa, um negócio de ver 10 mil anos, gente. É um amor incondicional, né? Ai, gente, tá tão cheirosinho aqui. Pensa na coisa gostosa. O que eu faço? Primeiro, gente, eu tiro todas as sujeirinhas que fica, que as crianças às vezes com bolacha, alguma coisa aqui em cima, sujeirinha de tecido, tudo mais. Aí eu peguei uma água com detergente, uma esponja. Depois que eu tirei o cisquinho, esfreguei onde tivesse alguma sujeirinha manchada, alguma coisa. Eu esfreguei mais firme. E depois que eu tirei toda a sujeira, assim, do tecido, que poderia ter engordurado alguma coisa, eu peguei daí aquela misturinha que vocês viram eu fazendo, passei canto por canto, esfreguei. E agora o sofá tá higienizado, tá com um cheirinho bem agradável. Tá sentindo, Evelyn? Um cheirinho muito gostoso. Eu tirei aquele cheirinho que vai ficando, né, gente? Sofá no calor, todo mundo senta, soa. Então tem que sempre higienizar ele pra ele não ficar com um cheiro ruim, né? Vou aproveitar e vou também, gente, colocar um pouquinho de cheirinho na cortina aqui, ó. Agora, gente, eu vou passar um pano aqui no meu painel, como de costume, coisa que vocês já sabem, já veem, nem diariamente nem vou gravar, mas eu vou limpar tudinho aqui, tá bom? Tirar a poeirinha, tem até um pacotinho ali, ó, de ketchup que o Vitor deixou, que eu vou organizar e limpar aqui. Olha, gente, que eu ganhei da Juliana, um coadorzinho pequenininho, ó, olha que fofinho. Pra coar, né, cafezinho individual. Fofinho. Oh, que gracinha. Tira, ó. Ah, que legal. Tira e coa. Fofinho, né? Uhum. Ah, ajeita aí pra mãe. Muito legal, né?
Gente, dei uma pausa aqui, já almoçamos, já lavei ali na frente com água do enxágue, como vocês já sabem que eu tenho esse costume, né? E a Eve já lavou loucinha, já estamos organizando tudo aqui, por aqui tá tudo em paz, tudo na graça do Senhor. E hoje é um dia muito, mas muito especial pro Vitor, né, Vitor? Olha aqui, olha. Por que será que é seu dia especial? Nós temos uma novidade, meninas e meninos, para contar para vocês. E essa novidade é o Vitor que tem que contar, porque é uma realização para ele. Fala para eles que... Ele tá aqui, gente, todo tomadinho banho, só aguardando um momento, porque ele vai fazer o quê? Aula de bateria. Hoje, gente, ele vai começar a fazer aula de bateria. Vai ser o primeiro dia dele. É lá na cidade vizinha, né, Vitor? Lá no Camorão. O nosso pastor vai levar ele e mais 2 amigos lá da igreja, mais 2 crianças que também fazem, né, aula de bateria. E o Vitor, gente, desde toquinho, nem falava direito, já demonstrava muito querer, né, aprender a tocar bateria. Daí a gente tá investindo nele agora. Ele tem que fazer bonito, hein? A gente resolveu pôr, né? Conversamos com o nosso pastor, que ele que leva sempre as crianças. Daí a gente vai pagar, né? Pra ele aprender a tocar bateria. Investir nele, né, gente? É um sonho dele, então vamos investir. Pra que ele possa louvar o Senhor Deus lá da forma que Deus quer que ele seja usado, né? Se Deus colocou esse desejo dele tocar bateria, né, vamos investir no nosso menino. A Evelyn tá aqui terminando de limpar o fogão. Eu vou terminar de fazer algumas coisas também. O Vitor tá ali super ansioso, pensa na ansiedade, né, Evelyn? Hoje ele acordou já falando, mãe, é hoje que vou fazer aula de bateria. Eu falei, Vitor, mas calma que é mais tarde. Mas ele tá todo feliz, tá todo faceiro, né? E é tão bom, né, ver nossos filhos felizes, realizando um sonho, porque eu acredito que esse é um sonho do Vitor, gente. Nos cultos, né, filho, quando começa a tocar o louvor lá, ele fica com as mãozinhas, ele não consegue se controlar, ele fica com as mãozinhas. Eu acho que ele fica imaginando ele tocando, sabe? Então, ele tá muito feliz e eu também tô muito feliz, meu esposo tá muito feliz, a Evelyn tá feliz porque, né... Uma família assim, a gente se alegra com a alegria dos outros. Você já tomou banho, não pega a princesa não, que você tá todo cheirosão. Eu vou ajeitar aqui, gente, as coisinhas dele. Eu acho que eu vou levar um lanchinho, porque o Vitor vai ficar das 2 horas, né, Evelyn? Até que horas? Das 6 ou das 5. Porque assim, cada criança tem um horário. Tem o Davi e o Ivan. O Davi vai fazer 3 horas? Não, 3 horas. O Davi vai fazer 3 horas, o Ivan vai fazer 4 horas e o Vitor 5 horas. A aula de bateria, o Vitor vai ser o último, que cada criança tem 1 hora, né, aprendendo lá. Então, vai dar fome, né, Vitor? Porque daí ele vai ficar a tarde inteirinha lá. Daí eu acho que eu vou mandar um lanchinho pra ele. Ainda mais que ele é criança, pequenininho da mãe. Ai, mas eu falando hoje pro meu marido, falei assim, gente, nosso bebê tá aquecendo, já tá indo pra Campo Molão, cidade vizinha sem os pais. Mas tá na ótima mão, né? O pastorzão cuida muito bem dessas crianças. Mas eu falei assim, nossa, como que nossa criança tá grande, já tá... cresci. Aí, ó. Era ontem que tava aprendendo a andar, agora já tava aprendendo a... Ontem? Modo de dizer, meu filho. E ele tá dando parceiro lá, todo animado. Então é isso, já falei demais, né, pro meu tamanho. Eu vou organizar assim, aqui, senão daqui a pouco o pastor João chega. Tem que achar uma garrafinha pro Vitor, né, com aguinha fresca. E é isso, gente, já volto aí. Gente, tá eu e a Fia aqui, ó. A Evelyn toda plena, toda linda, né, como sempre, eu com essa cara de maravilhosa. Já vou tomar um banho, vou ficar cheirosinho. Tô muito não, Fia. Não vai ficar cheirosinha, não falei que dava. Comi um doce de coco aqui, tem mais coco na boca do que eu comi. Nós estamos aqui, a Evelyn e eu aqui, com cara de quem tá com saudade já. Do Vitor. Gente, o Vitor nem acabou de sair. Ele já sai que dovinha ele lá, né? Porque a gente, né, nosso neném, nosso menino. Mas ele já tá naquela fase que ele... Ai, mãe, não sou neném, né? Ele já tá querendo ficar humilde. Ele tá querendo ser mocinho, sabe?
Ama um dengo, né, Evelyn? Mas não, tava querendo manter a pose Que homem. de hominho. Stumbling home, we don't know where we're going. Should've turned back hours ago. Out of our minds, I guess we're sleeping outside. You're still a good time, even in the cold. Get out the road, I told you. A car's coming, I stop you. You know I always got you. You know I always got you. Push it to the side, even if it means I die. I wouldn't hesitate about it, wouldn't even think about it. Time I really love you. Push it to the side, even if it means I die. Wouldn't hesitate about it, wouldn't even think about it. Time I really love you. Wheels in your hands, I guess we need a new plan. There's a motel a mile down the road. Finally can stand, back then still looking for dry land. Jump on my back, I'll take you home. Gente, nós estamos aqui em frente de casa. Já é tarde da noite, né, amor? 11h24. 11h24 da noite, morrendo de calor. Aí nós viemos aqui, a princesa foi dar umas voltas, ó. Aí chegou uma vizinha aqui, ó. Aí, o cachorrinho do vizinho tá aqui com a gente, ó. Pensa na cachorrinha simpática. Toda hora vem receber um Acho que ela carinho. tá sabendo assim filmar. Olha lá, fala oi, Tá gente. desconfiada, ó. Ela é muito boazinha. Agora, se fosse a princesa, já tava mordendo todo mundo, porque a princesa ela é amorzinho com a gente. Mas com pessoas que não é de casa, meu Deus, pensa na cachorra sistemática, gente. Se um dia vocês conhecerem a princesa pessoalmente, eu já aviso vocês, não pôr a mão nela, porque ela avança, né, amor? Ah, precisa dar uma olhadinha, né? Olha, o que eu tenho de fofinho, eu tenho de sata, de babinha. Já mordi um monte de vezes minha prima Tice. O primo Ronaldo, eu arranquei um pedaço esses dias. Vendo que eu não tava filmando, gente. O Ronaldo veio aqui em casa e daí a Ticiane pegou e falou assim: eu dou 50 se você pegar a princesa no colo. Aí o Ronaldo, acho que ele vê essa coisinha pequenininha, porque no vídeo ela é grande, mas pessoalmente ela é muito pequenininha, uma bolinha de pelo. Pequenininha, redondinha, fofura. Aí ele falou assim: eu vou pegar, né? Esse povo tá falando. Na hora que ele pegou a princesa, deu uma dentada no braço dele, gente. Ai, nós deu tanta risada. E ela, tipo assim, não era pra ela ser assim, nervosa. Olha que ela só fica, gente. Ela só é assim, ó, sendo paparicada. Falam que cachorro é nervoso porque às vezes é maltratado, essas coisas, né, amor? Não tem nada a ver. Pois é. Mais mimada, mais amada que essa cachorra é. Não existe não, né? Não existe, não. Eu acho que existe sim, tem um monte de cachorrinho bem cuidado, né? Meu amorzinho. Encheu de carrapicho. Ela foi dar umas voltas aqui, encheu de carrapicho nela. Eu pensei que ela ia ficar andando. Ela andou um monte. Depois ele já veio aqui no colo. Nunca vi gente gostar de colo, não gosta de bicho. Que, amor? Não, dá risada que dá criança. Ah, que susto. Olha, vai dar uma voltinha, para as meninas verem se dando a voltinha. Vai dar uma volta, menina? Vai aproveitar? Ela já deu umas voltinhas, acho que é por isso que ela não quer ir mais. Ela andou tudo aqui, ó, na frente, assim, foi. Ela andou com a Evelyn. O Vitor, gente do céu. Eu chegou lá, eu tô com a boca suja, eu tava bebendo uma vitamina de uva. Olha lá, gente, olha lá. Olha quem tá voltando aqui. Cadê ela? Olha lá. Olha lá. Ela não aguentou, amor. Ela recebeu carinho, ela ficou se achando, ó. Pois é. Toda rolicinha, ela é dona do... dona, aí eu dona. Ela é cachorrinha do nossos vizinhos que faz lanche, daí nós estávamos brincando que ela é toda gordinha, acho tanto comer restinho de lanche, essas coisas, sabe? Ah, igual eu tava falando, gente, o Vitor, ele chegou do campo, da aula de bateria. Olha aqui, gente, vou mostrar pra vocês. Enquanto isso, eu vou mostrar as menininhas conversando. Agora você vai filmar as pararam, estavam uma querendo tirar o bumbum da outra. Puxa. Ah, o Vitor chegou, né, amor? E, gente, encapotou de canseira. Ele tava
acostumado a viver só dentro de casa, nas férias. Aí ele chegou, foi dormir, tava com dorzinha de cabeça. Uma onça ali. Uma onça? É, escutou o barulho? Acho que é uma onça ali. Fazendo igual o Vitor, esses dias eu fui levar ele ali no matinho, amor. E E aí ele ficou morrendo de medo de um passarinho cantando. Estão encontrando onça no meio da cidade, aqui não é difícil. Ó. Eu acho que é fruta caindo, não é? Sei lá, velho. Onde tem onça aí, amor? Meu marido falou que tem onça aqui, gente. Mas você... Ah, daí você vai ver se é onça. Você vai atrás, vê. Vou onça aí pular e arrancar teu pescoço. Ele tá indo lá só porque sabe que não tem possibilidade de ter onça. Se fosse... Ele vai saber, mano, esse mato aqui vem lá de baixo, aqui, ó. Ai, amor. Vem lá do outro lado, pode vir sim, quem falou que não? Credo. Esse mato rodia lá por baixo, lá. Não sei se vocês ouviram. Meu marido falou assim que existe possibilidade porque esse mato, ele vai longe, assim, sabe? É que é uma reserva, né? O parque. Daí... Ai, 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 hein, amor? Corre, amor, pegou. Ah, mas pra que ficar com medo? A princesa defende, gente. Pra que medo do que, né, princesa? Medo do que, gente? Aí, ó. Princesa. A princesa não aguenta nem andar de tanto pelo, ó. Ai, que susto! Oxente. Você que tava dormindo, o bebê da mãe, o Vitor tá dormindo. Precisa ficar cuidando da rua. Pensa na cachorra fofoqueira. Ela ama ficar ali na porta, cuidando da vida dos outros. Ó. Agora a gente saiu pra fora, ó, ela fica olhando tudinho em volta. Não quer focalizando a vizinhança. Né, princesa? Você tá fiscalizando a vizinhança? Ó, curiosa. Tá vendo as pessoas ali, ela fica vendo. A cachorra olhando pra você. Aí, pai. Pessoal, eu vou finalizar o vlog. Nossa, hoje eu tô finalizando super tarde. Eu nunca filmo à noite, sim, mas hoje resolvi filmar um pouquinho da gente, né? E muito obrigada a todos vocês aí que deixaram um super mega like aí pra amiga Vanessa, que comentaram. Ó, gente, de coração, muito obrigada pela companhia de vocês. Vocês são, ó, nota 1000. Os melhores inscritos, os melhores amigos aqui do YouTube são os meus. E, ó, chuva de bênção nos lares e na vida de vocês. Que vocês sejam prósperos, sejam abençoados em todas as áreas da vida de vocês. Que nunca lhe falte o pão, que nunca lhe falte a alegria do Senhor na vida de vocês. E até o próximo vlog, se assim o nosso Deus nos permitir. Beijos, tchau!